Fale essa frase toda manhã. Deus está sempre comigo. Começar o dia lembrando dessa verdade traz paz ao coração e força para enfrentar qualquer desafio. Quando acordamos com essa confiança, já damos o primeiro passo para ter um dia mais leve e cheio de esperança. Não importa o que aconteça ao longo do dia, saber que Deus está ao nosso lado nos dá coragem para seguir em frente. Nos momentos difíceis, essa frase é um lembrete de que não estamos sozinhos. Deus está cuidando de cada detalhe, mesmo quando não entendemos o motivo de certas coisas. Ele nos guia, nos protege e está sempre pronto para nos ouvir. Quando sentir medo ou insegurança, repita essa frase: Deus está sempre comigo. Ela tem o poder de acalmar o coração e trazer a certeza de que,